Fala aí, galera, eu sou o T e vamos acompanhar o futuro do TCG olhando pro presente barra passado do OCG. E bem, meus amigos, hoje eu tô aqui pra comentar com vocês mais uma vez fazendo um report da Road of the King, né, o metagame do OCG. E dessa vez, por que é interessante falar do metagame do OCG? Basicamente porque Razor é quem tá dominando. Teve a banlist que você pode me acompanhar falando sobre aqui em cima, teve a última banlist do OCG, que antes dela, o Razor já vinha tomando de assalto o formato lá no OCG, né? Mesmo com o Snake Eye, o Azamino, o Fiendsmith, sem os hits que aconteceram na banlist. Depois que a banlist aconteceu, simplesmente abriu-se a porteira pro Razor poder dominar o jogo, certo? Então hoje vamos tentar entender como que tá o formato atual no OCG com a coleção de Crossover Breakers, que vai trazer pra gente no TCG, chega daqui a pouco, acho que no mês que vem, chega pra gente, Razor e Malice lá no OCG, eles estão dominando. Será que vai acontecer algo parecido com o TCG? Vamos tentar entender, porque o assunto é esse, meus amigos, pardio, então vamos lá. Muito bem, então inicialmente vamos dar uma olhada aqui, esse aqui é o report 1, tá? Eu mosquei porque eu não tinha visto que tinha saído o report, ele saiu no dia 12 de outubro, ainda saiu no sábado passado, e só tô gravando isso agora. Eu até esperei pra ver se nesse fim de semana ia sair um novo report, mas não saiu, e eu não sei se vai ter tantas mudanças assim, né? Antes de qualquer coisa, vamos passar pra esse site aqui rapidinho, inclusive no vídeo que eu mostrei pra vocês comentando sobre o Maxi, né? Eu mostrei pra vocês esse site aqui que eu tinha achado, que é legal pra gente poder ver as banlists antigas, né? O nome dele é Card Cluster, tá? É, eu esqueci de ter falado lá no outro vídeo, mas o nome do site aqui é Card Cluster, que você pode acompanhar as banlists, por exemplo. Além de ter outras coisas que eu nem parei pra fuçar. Mas enfim, na última banlist do OCG, aconteceram os hits do banimento da Bia, né? E era incorporada no Fiendsmith até então. Teve também aqui a limitação da Witch, teve a limitação do Dragão Vermelho no Tempai. Gravador criar demônio, que porra é essa? Que porra de carta é essa? Ah tá, porra, é o Engraver. Tá bom, então o Engraver, Masterpiece que voltou, né? O Pop foi limitado, o Yubel foi limitado, né? O Phantom Yubel, o Dragoon voltou, o Drylant voltou, o Bonfire foi a 1, o Tract foi a 1. É, então, e o Maxi foi a 2, né? É, além das cartas que foram liberadas aqui da banlist. Mas enfim. O ponto é, os decks do topo do metagame, porque teve alguns momentos, né, no metagame do OCG, que você pode me acompanhar falando sobre a evolução aqui em cima, tá? Os últimos vídeos dessa playlist aqui tem os últimos reportes do OCG, em que nós tivemos, basicamente, desde que o Fiendsmith foi lançado, nós tivemos Snake Eye, Divino Espaço com o Yubel e o Tempai como terceira força. O Yubel era um dos decks do topo do metagame, mesmo com o Maxi no jogo, tá? Uma vez que entrou o Furious com a coleção de rota, automaticamente o Yubel deixou de ser usado. Tem alguma proximidade com o que tá rolando no TCG? Fica aí pra você, e o formato é bem parecido, inclusive, tá? Enfim, é certo que por aqui é mais aberto do que tava por lá, eu sinto. Enfim, e aí, depois que nós tivemos o meta dessa forma, o Yubel saiu do jogo e o Tempai ficou dividindo o espaço meio a meio com o Snake Azamina, né? Usando Fiendsmith também, aqui, ali, às vezes não, mas enfim. Mas o Snake Azamina era o deck que tava sendo usado, com o Seeker A1 e o Snake Ash A1, mas o Pop tava A3 ainda, por exemplo, né? Assim como a Witch também. E aí depois, quando chegou o Crossover Breakers, o Razor foi tomando de assalto o formato. Ele foi entrando junto com a galera, teve resistência inicial, depois todo mundo pensou, não, cara, esse deck é absurdo, Razor é o bagulho. Então mesmo antes da banlist, o Razor já tava dominando o formato. E é notório que esse deck era absurdamente forte, cara. Pelo amor de Deus, de novo, toda carta é Starter e Extender. Como que isso pode não ser bom? Então, pois é, essa banlist rolou, e aí o resultado é, nós temos isso aqui, né? Nós temos essa porra do breakdown, né, do metagame do OCG, de novo, que foi pego ali no dia 12, né, foi disponibilizado dia 12 já desse mês, colada no café. E aí, esse report, ele analisou o total de 224 tops, né, em 50 torneios diferentes, basicamente isso, 50 torneios diferentes. E aqui eles pegaram o breakdown, né, dos decks que toparam. E aí, desses 224 registros que tiveram, 91 deles são Razor, o que simbolizam 40% de uso, tá? O Malice vem atrás com 13%, é a fatia relevante de uso de decks no OCG. Então, esses dois decks, que os dois decks são da mesma coleção, tá? De uma coleção especial, a Crossover Breakers, que vai chegar pra gente também.
Essa coleção especial chega agora em novembro? Eu já não sei, mas eu acho que é novembro, tá? Eu posso estar errado, mas eu acho que é novembro que chega essa coleção especial aqui. E é bizarro, né, cara? Os dois decks que vieram de novidade, eles estão tomando metagame, simplesmente. É claro que agora aconteceu a banlist, mas como eu disse, o Melis não tinha muito espaço, né? Porque o Snake e o Tempai ainda estavam jogando, mas o Razor, ele chegou engolindo. Uma vez que os outros decks que eram meta, o Tempai e o Snake, e até o Yubel, que tomou no Phantom, mas o Yubel por si só também já não ia tankar, o Melis subiu. E aí tem outros decks que estão tentando tomar o espaço aqui, mas com uma fatia de uso mínima, né? Voices, Lab, Memento. São decks que, beleza, você vai ver topando e tal. Vai ter outros decks aqui dizendo, tipo, sei lá, um Despe, ó. Tempai ainda tá, o Centurion, o Yubel, o Blue Eyes, né? Por causa do Studio Deck, Dragon Link, enfim. Mas não importa tanto, o que importa é essa parte do metagame aqui. Porém, a esse ponto, você provavelmente já sabia, né, que o Razor era o deck dominante do OCG. Qual é a novidade que tem então, T? Basicamente, por que a gente tá falando sobre isso? Nova golada no café antes de esfriar. Então agora a gente desce pra tentar ver algumas coisas. Aqui tá o esboço de decklist desse deck, que de novo, mano, ele é muito quebrado, tá? Então, o deck... Eu acho que ele vai chegar pra gente sem a 7th Tachyon. Eu não sei quando é que... Eu posso estar falando bastante besteira, tá? Isso aqui já tá anunciado muito provavelmente. Pra gente no TCG... Deixa eu até olhar aqui, ó. Konami TCG. Deixa eu ver se a gente consegue dar uma olhadinha rápida nos produtos futuros. Só pra ver se eu não tô falando muita merda, né, cara? Booster Pack tá aqui. Supreme Darkness Crossover Breaker. 6 do 12. Caraca, então chega em dezembro pra gente, né? Chega ainda esse mês. E a coleção do Tachyon, se eu não me engano, ele vem aqui na Bonanza, né? Que chega aí sim pra gente agora em novembro. E a Bonanza, deixa eu ver se vai trazer o Tachyon. Não é. Eu não sei onde é que vem o Tachyon, né? É só pra falar da 7th, que é essa carta aqui, ó, que todo mundo tá usando. A 7th Tachyon. E aí, além dela, tem decklist que usam ainda a spell que busca ela. E aí você só tem 10 Razor, né? Que você usa 3 do Ice, 3 do Axe e 3 do Sword. Todos eles são muito bons. Entra da mão, vem, busca a carta do deck, que vai vir da mão também. E um do Node, que é quem invoca do cemitério. Só isso. A 7th Tachyon acaba buscando essas cartas além do Bonfire, né? Que tá o one-off agora por lá no OCG, mas pra gente não tá, por exemplo. E aí ele pega um dos Light Pyro, que você tem no deck, por exemplo, né? E a 7th Tachyon é muito bom, cola tudo. Então você busca o que você precisa pra poder tentar jogar em volta de alguma coisa. Esse deck, teoricamente, por ser um deck de Exceed, acaba que o Mucharmy Purulia, ele é melhor do que o Force, teoricamente, certo? Porque nós temos a jogada de Normal Summon do Ice, que invoca um do deck. E nisso você dá uma Drop of Force. E aí se você fazer o Exceed, que tem que fazer, você vai dar duas Drop of Force. Com o Force, por exemplo, né? Mas... é só essa carta. Os outros, salvo engano, são monstros que precisam vir da mão, né? Tem um Normal Summon, aí ele busca, o outro vem da mão. O Exige entra jogando o Aggregate ou alguma carta assim e tal. Então, é uma deck de Exceed, cara. Geralmente o Summon vem da mão. Então o Pearl é bem melhor do que o Force, tá ligado? Nesse sentido. A 7th Tachyon te ajuda a escolher a carta que você vai jogar. Por exemplo, porque o Pearl é dropado cedo, né? Pra comer o Normal Summon. Se come o Normal Summon com o Mucharmy Pearl, você dá jogada pra poder jogar com cartas que fazem Summon do deck, né? O que é diferente. Enfim. Então, beleza. Esse aqui é o main deck do amigo, né? Então, a quantidade de entrap que ele usa no main deck. 3 Forest, 3 Ash Blossom, 2 Maxi, porque tá sendo limitado, 3 Veiler, 2 Draw, 3 Impermanence, College Crossout, Droplets TTT, além das cartas de consistência. E a trap do Razor, além das duas spells que você usa. É absurdo, tá? A gente vai entrar em algumas questõezinhas aqui, se a gente for olhar o side deck do amigo, que é o seguinte... Começou-se a ser incorporado por causa da subida do Melis. O Melis, pra quem não lembra, né, trabalha com banimento de cartas. Eu tenho um vídeo comentando, pelo menos, sobre o anúncio do deck de Melis aqui no canal, né? Mas ele trabalha com banimento de cartas, o que faz com que você acabe podendo usar essa jogada de artefato aqui, ó. Pra poder buscar o Artifact Lancia, tá? O deck te loca em Exceed 4, né? O extra deck dele é todo preto. Então você toma uns de Barrier cabuloso também, né? É importante frisar. Mas... qual é a dolência aqui que você usa para poder pegar o Melis, né? Os caras até falam aqui. Porque você consegue incluir um novo monstro, que é esse número C102, Arcfind Seraph, do Extra Deck. Para você poder acessar o Artifact Lancia e Scythe. Então, a 7th Tachyon é uma carta tão importante nesse deck, que além de você pegar starter, jogada e tal, quando você toma alguma dessas cartas Maxi ou Mucharms da vida, por exemplo, você vai fazer o mínimo, e ao invés de comitar tanto, você vai, ou então você nem faz nada, né? E você dá a 7th Tachyon mostrando o rank 5 para poder pegar o Lancia.
tá ligado? Você pega o Lancia e se estiver jogando contra Melis, dropa o Lancia. Hip Melis, ele não vai poder banir porra nenhuma. Tem um novo multi-arma que vai chegar agora, que é o Nyarla, o que vai foder o coitado do Melis. E você vai poder também pegar com a 7th Tachyon. Essa carta é muito boa, tá? A 7th Tachyon. Tu tem que sacrificar slot no extra deck pra poder pegar uma carta, mas enfim. É uma carta bem desnecessária, na verdade, pra te falar a verdade, tá? Mas enfim. E aí o Nyarla também come. Come o coitado do Melis absurdamente. Porém, uma carta como o Multicharm, por exemplo, você não pode usar indo primeiro. Essa carta aqui, os artefatos, por exemplo, pegos pela 7th Tachyon, você pega indo primeiro. Tá indo primeiro, tomou o Multicharm e o Maxi do amigo, 7th Tachyon, pega a Lancia, dropa a Lancia contra a Melis, acabou a festa. O cara vai devolver o turno pra você e você vai estompar a cara dele. Desde que ele não tenha algum desses outros bichos na mão, né? Mas enfim, fica mais fácil porque você pode matar, porque você vai ter Battle Phase, né? Então, é uma possibilidade. Se você pega o Lancia, dropa como hand trap. Eles têm Scythe, não tá banido ainda o Scythe. Vira e mexe, isso aqui vai ser problema. Ainda mais no mundo em que você toma essas cartas que tem potencial de pular turno. Tudo bem que os decks estão moldados pra poder jogar em volta disso, né? Como eu já comentei com vocês sobre o Razor, ele joga tranquilo pra cima de umas cartas dessa, né, cara? Não tranquilo, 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 mas é que você consegue fazer jogar com poucos summons. Se você faz simplesmente um Duo Drive com campo, o Duo Drive, por exemplo, você passa de campo trap, né, cara? Você passa de campo, que é a negação de um monstro, e trap, que popa uma carta. Então você passa com Dead Nader, você vai matar cartas do cara. Se você tiver a 7th Tachyon, você vai ter o Dead Nader junto com o Scythe setado, por exemplo. Ou com a Lancia, dependendo do deck. Porque tomar esse tipo de carta faz com que o cara tá tentando pular o teu turno, mas você pode tentar pular o turno dele. No TCG, nós jogamos diferente, né? Nós usamos o TTT Fake. É porque lá o Melis é um deck bem desenhado, com uma temática bem específica. Então vale a pena você dar 7th Tachyon pra poder pegar o Lancia. Você dropa o Lancia contra esse deck de Melis, por exemplo. No TCG, como eu fiz nesse vídeo aqui em cima, a gente tende a usar o TTT Fake pra tomando o Forus, por exemplo, que é a única carta que a gente tem aqui, por exemplo, além do Perlia, né? Você seta uma Floodgate, que vai ser um de Barrier, que vai ser um DDG, né? De Barrier e DDG principalmente, contra Snake Eye, contra Fire King, contra esse tipo de deck. O que é problemático. Lá eles fazem a mesma coisa, só que com Lancia. No deck de Melis, no deck de Razor. Esse deck é muito doido, tá, cara? No ACG, desse jeito aqui, o bagulho tá sinistro. Tá sinistro pra ele. Porém, nós temos algumas questões aqui que podem ser interessantes pra gente já começar a observar, né? O side deck dele não tem nada de muito mais especial, né? Enfim, a não ser Board Break, Floodgate, Counter, enfim, é isso aí. Esse é o deck do Razor. Mas aqui no Melis, nós temos algumas questões interessantes. Esse bicho chegou, né, o Haggard Lizardoze, eu não sei falar o nome desse bicho, mas é aquele lagarto, esse Link lagarto, ó, que era exclusivo TCG. Eles chegaram pra eles no ACG já, tá? E ele é bem bom, porque ele é o único que você faz com qualquer bicho, dá efeito, banha uma carta do cemitério, se for o réptil você compra, mas se não for não tem problema, você quer banir o Melis vai banido, paga a vida e volta do banimento e você tem extensão de jogada dessa forma, né? O Melis já é um deck diferente, né? Ele é um deck que no OCG, ele tá trabalhando com o Shifter, é um deck de Shifter, apesar do Razor poder usar Shifter também, tá? Enquanto o Snake tava no jogo, o Razor ainda podia ter a cartada de usar Shifter, tá? Podia. Atrapalha, não é o fim do mundo, mas é, dói, ainda mais um deck que trabalha bem jogando Under Shifter, que é o caso do próprio Melis. Além disso, ele usa essa quantidade de Hand Trap aqui que ele tem no deck, né? Então, dois Shifter, três Bishop, que são três Hand Traps, um Fuhrer só, 3 Ash Blossom, 3 Maxi, e aí ele pode usar o Dominus Impulse, coisa que esse deck aqui não pode usar, o que é interessante. Interessante que você tenha o melhor deck do formato que não possa usar uma tech tão boa como é o Dominus Impulse. Outros decks podem, que no caso do Melis, ele pode, né? O deck é todo Dark. Então, tá tranquilo de usar o Dominus Impulse, não tem nada diferente disso, não tem os monstros luz, né? Até tem, mas você pode não usar, simplesmente, né? Enfim, então, poder usar o Dominus Impulse é bom, cara, além de ter o Maxia, o Impermanence, né? Então, ele usa, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 hand trap, cara, puta merda. É que aí a escolha das techs que o cara tá tentando usar é isso aí, porque os bichos são extensores, né? Você pode dar normal fumo de um Melis, que deu efeito e foi negado. Você pode linkar fora, pra fazer qualquer porra. Saca? Ele é um Cyburst, você pode fazer Linguribo. Todos eles são Cyburst, faz um Linguribo, amigo. Dá o bicho, banha o Melis e ele volta. E você tem extensor pra poder fazer a jogada de Link daí, porque os Links também são muito bons, né? Enfim, é um deck bem legal, tá? Com potencial. Ele tem que usar essas traps, mas as traps têm o seu valor. Só que ele é muito focado no banimento e no sumo dos banimentos, cara. O Multicharm Nyarla vai acabar com a festa desse deck, tá? Acabar com a festa desse deck completamente. O Razor já tá usando
um counter direto, né? Apesar do esforço da Konami ter liberado o Gold Sarcófagos para esse deck, especificamente para esse deck, para ele poder melhorar, não foi suficiente, né? Porque o sarcófago é starter. Você dá sarcófago, banha o Malice banido paga 900 e volta. E aí ele dá efeito, busca trap, então busca monstro. Enfim, e é um special summon, né? Então é muito bom, muito bom. Tomou o Lancia? Não pode fazer isso. Tomou o Nyarla, que é o novo Mucharm? Fudeu. Porque você vai fazer o summon do bicho e vai tentar começar a jogar e você não vai construir nada sem ter que banir as suas próprias cartas. Ou construir muito pouco, né? Então vai complicar pro próximo reporte depois que a nova coleção de Suda, né? De Supreme Darkness lançar lá no OCG. Vai ter uma mudada. O Razor vai perder um competidor, que é o Malice. Quem vai ser o competidor do Razor daí? Vai ser só ele? Mais ainda? A Banish de dezembro vai ter que fazer alguma coisa com o Razor, tá? Além de banir o Maxi, como eu já comentei com vocês por aí. Mas uma parada que é interessante é... O deck de Razor, cara, é bem resiliente. Bem resiliente. Então, indo segundo, nós temos aqui uma possibilidade de uso de Evelynn, por exemplo, que é buscado pelo TTT Fake, né? É claro. Então, o Evelynn é decente. Ainda mais se o cara tentou jogar. Nem tanto, né? Porque ele vai passar com um bicho, enfim. Mas a Lancia protege e protege da jogada e de board break teu. Mas tem uma carta muito boa. E que isso pode ser muito bom pro formato TCG desse deck, tá? Por ele ser tão resiliente, cara, parece um pouco... Que é um deck que você sempre vai perder na trocação, saca? Sempre vai perder na trocação. Você tá dropando Fours, o deck tem alternativa. Porque as cartas são versáteis. E tem a Seventh Tachyon, que é quem junta tudo. Essa carta é muito boa, cara. Enfim, porque, a Seventh Tachyon permite que você jogue, faça uma jogada ou fazendo pouco sumo da mão, ou fazendo pouco sumo do extra deck, saca? Depende. Depende do que vai rolar. Mas a Seventh Tachyon conecta tudo isso. Porém, os bichos são todos starter e extender, mano. É difícil que você pare a parada... Sim, saca? Então, e se a gente tirar o Duo Drive do campo? Que é quem interage? A jogada dele, ele vai ter exceeds diferentes pra fazer, né? Ele tem alguns exceeds que ele pode fazer aqui que tenta fazer alguma interação diferente. Mas não tem tantos, vai. Tem um Baguska, mas o Baguska impede o Duo Drive, por exemplo. Então, não é tão preto no branco. Se ele fez a jogada e fez o Duo Drive... O Duo Drive não, né? O... Caraca, eu esqueci o nome desse, o Deadnator. Se ele fez o Deadnator, que é muito forte, o Deadnator mata 3 cartas, a Trap mata mais cartas, e o Deadnator ganha mais uma carta pra matar, você mata 6 cartas. Se tiver Field Spell, você nega efeito de monstro, e tem um monte de gente pra trás. É muito forte, tá? Muito forte. Mas, fora isso, ele não tem muita coisa pra fazer não, tá? Os Exceeds que ele faz aqui, ó, pra poder, ele tem a jogada de Tornado e tal. O que é muito bom nesse deck é a Engine, que é muito curta e muito boa, tá? Muito boa. E o Deadnade é quem vai sair matando cartas. E a Ultimate Slayer é uma carta muito forte contra esse deck. Aí é que acaba se fudendo de tomar uma Floodgate da vida, como, por exemplo, o Artefato Scythe. O Artefato Scythe, por exemplo, nesse deck, você dá o Deadnade matando ela. Só que o Ultimate Slayer dribla isso. Então o cara passa de Tornado Dragon. Mas pra passar de Tornado Dragon, ele tem que fazer a jogada por cima, né? E aí dá mais drop pra outras cartas. Então depende o contexto, né? No TCG, eu tô curioso pra saber como vai acontecer. No OCG, é isso que tá acontecendo. A Ultimate Slayer é muito boa contra esse deck, tá? Você tá com o Exceed do deck pro, do extra deck pro cemitério, como é o Aggregator, por exemplo, e você vai comer o Deadnator. Você não vai ter represálias, a não ser que tenha Floodgate, beleza? Então me parece que esse deck de Razor, do jeito que ele tá jogando no OCG, é foda, né? Porque aí ele tem volta e tal, e um monte de hand trap. É claro que isso aqui não é nenhum... Oh, meu Deus, o cara tá descobrindo o metalinho. Certamente alguém já pensou nisso por lá, tá ligado? A galera não tá usando o deck com um monte de hand trap pra jogar Mirror e pra jogar contra ele. Não é porque os caras gostam de jogar com deck assim e eles acham que assim que é o deck certo. Eu não sei, eles testaram essa porra aí, eu acho, né? Testaram essa porra e decidiram que o jeito certo de jogar contra o Razor, que é tão dominante, é assim. Mas me parece um pouco sensível de determinadas cartas que você usa pra quebrar a mesa. É claro que ele tem um monte de hand trap também pra te dar, é claro. Mas a Ultimate Slayer talvez seja a melhor carta contra esse deck, tá? A melhor carta talvez. Aí é que entra Floodgates. Floodgates que ele pode usar uma vez que o TTT Fake existe. É, inclusive, eu acho que essa carta tem que ser banida. Ela tem que ser banida, tá difícil. O deck Lockdown seria muito bom se fosse banido, olhando pro TCG, né? Pro TCG. Enfim, o OCG eu só tô olhando o que tá acontecendo, mas olhando pro TCG e em vista do uso do Smooth Charm, e vai ter mais vindo, né? Então, o banimento do deck Lockdown é útil, não porque ele é buscável pelo TTT Fake. Limita ele, por exemplo, porque aí você tem que comprar realmente. O Prosperity já tá 1, então tá bom limitar o deck Lockdown se não quiser banir. Mas de Barrier, DDG... Essas traps normais que são pegáveis pelo TTT Fake, ou elas vão embora, ou o TTT Fake vai embora. Precisa, tá? Precisa, porque não dá pra você tentar interagir com o oponente com uma carta como o Ultimate Slayer e o cara ter uma defesa de Floodgate por trás.
saca? Você dá hand trap no cara, ele joga. Dá hand trap no cara, ele joga. E ele tem floodgate pra te dar caso você quebre a porra da mesa dele? Não faz sentido. Enfim, mas esse aqui é o panorama, tá? Então, a única relevância que tem no jogo atualmente são esses dois decks. Será que vai ser assim no TCG, cara? A banlist do OCG, ela fez coisas parecidas com o que nós temos aqui, vai? Tudo bem que o Phantom e o Bell lá tá um. Nós estamos com ele a 3 ainda, né? Phantom e o Bell. O Wingrave, o Fiendsmith já tá full. Mas o Fiendsmith existe lá há muito mais tempo do que existe aqui. E aí eles limitaram já o Wingrave e o Tract. Você pode usar. Tem gente que usa no TCG como um Wingrave só pra fazer Caesar. Porque ele é muito ruim contra o Force, tá ligado? É uma possibilidade também de rolar aqui futuramente. O Snake Eye Ash e o Pop já estão a 1 por aqui. Mas nós temos 3 Bonfire, nós temos 3 Seek, nós temos 3 Witch. A gente já examina. Acabou de chegar e é muito boa contra esse deck e tal. Enfim. Então, quando o Razor chegar aqui, essas cartas vão todas existir. Dá pra coexistir aí e tal. Mas e aí, mano? O Razor vai chegar no TCG e vai dominar tudo. Eu acho que vai. Mas é basicamente isso. Esse é o formato do OCG por enquanto. Se eu esqueci alguma coisa, deixa nos comentários. É basicamente isso. Valeu, falou e até mais.